E aí galera, eu sou o Marcos Souza e estou aqui para falar para vocês sobre o Peppa Curvio. É um programa que tem crescido bastante aí na internet sobre imagens tridimensionais. Ele converte para você criar o seu próprio Paper Toy, ou Peppa Cura, como é o nome do arquivo. Eu vou abrir para vocês aqui, como mostrar para vocês como ele é fácil. A interface dele é bem simples, você consegue visualizar todos os componentes, né? Agora o problema é entender, né, como funciona, porque pegar um programa desse que você nunca viu e tentar, né, mexer sempre leva um tempo. Então eu tô aqui para vocês poder pegar ou absorver o máximo que puderem. Aqui em File você encontra as opções, né? Aqui tá desabilitado porque não tem nenhum projeto. Aqui são os projetos mais recentes que eu tenho aqui. Tem essa pasta amarela também, que é o atalho. Você clicando nela ou aqui em Open dá no mesmo, ou atalho de Ctrl O, porque eu uso bastante o atalho. Abrindo aqui, você vai direto para a pasta onde está salvo o seu arquivo. Ele é um arquivo de extensão .pdo. Entendeu? Só vai ter para ele, não tem como você abrir um outro arquivo no Peppa Cura View sem ser PDO. Então vou abrir aqui o Gelatin. Aqui são as informações do autor que criou o boneco, né? Comentários, site dele, de onde você pode baixar. E alguns é que abrem isso, não são todos que abrem, não. Alguns se dão o trabalho de botar, né, o nome e tudo mais. Aqui, como vocês estão vendo, ó, eu estou mexendo ele, a visualização, com um botão esquerdo ou direito. Com o botão do meio, o scroll, você rolando para frente ou para trás, você tem o zoom, né? Segurando o screw, você consegue movimentar ele, o personagem. Então a tela está dividida em duas partes, que aqui também você pode usar o screw da mesma forma que você usa lá. Você só não vai conseguir rotacionar, né? Porque é uma imagem 2D, né? Que é uma folha representando uma folha A4. Você também pode escolher se vai ser em A4 ou em folha de carta, mas o mais usado é folha A4, né? Aqui você tem as partes do personagem. Passando o mouse sobre as bordas, você vai ver onde ela será colada. E se você aproximar bastante, né? Aqui não está mostrando agora, vou mostrar para vocês como habilitar. Aqui ele colocou o sinal, né, o número 1, 2, 16, 10, que são as partes que vão ser usadas para você se localizar no personagem. Se você clicar, por exemplo, nessa parte, só a cabeça, onde ela está aqui, ó, para você se localizar no personagem, ó. Ele acendeu no, na visualização ali do lado esquerdo, só a parte da cabeça. Se você clica na parte de baixo, ó, só a parte de baixo. Na hora da montagem, isso é uma maravilha. Então, você, com o Peppa Cura, você cancela aquela dor de cabeça de ficar procurando, encaixando, olhando a imagem que é 2D, né? Com esse aqui, você olha, visualiza, pronto, achei, beleza. E agora eu vou mostrar as ferramentas. Essa ferramenta aqui, Set Material to Face, ela habilita as cores. Na hora da impressão também funciona. Se você tiver desmarcado, ela imprime sem cor, por exemplo. Ok? Beleza. Para quem não quer gastar tinta da impressora, não precisa, vai pintar a mão com pincel e tudo mais, essa é uma boa opção. Eu geralmente uso muito. Então, a próxima etapa é o pincel. Ele estende a cor do material até as abas onde você vai colar, porque às vezes fica aquela marca branca, né? Então fica feio o projeto. Com essa opção marcada, você vai ter a cor do seu personagem quase intacta na hora de colar. Esse aqui, Show Edge ID, você marca, habilita, né, a opção das faces. Nesse projeto não precisa, mas em outro caso, por exemplo, você que vai modelar, ou você tem um modelo do Iron Man, ele vai ser bem-vindo, porque são muitas partes. Esse personagem aqui tem poucas partes, como podemos ver, né? Então não vai, não precisa, porque até o autor já escreveu aqui do lado, né? Botou o número, então não precisamos dele. Essa opção aqui, ela diminui esses espaços. Ele junta as partes, caso você queira ver o objeto por completo, né? Então ela habilita e desabilita.
A lâmpada, ela marca as sombras. Só funciona aqui dentro do projeto. Essas duas ferramentas só dentro do projeto. Desmarquei. Não temos mais sombra. É um objeto opaco. Com a lâmpada, você vê a profundidade, né? Tem uma noção legal. Esse show page number, como o nome já diz, né? Diz quantas páginas são. Ó, página 1 e 2. Acredito que na hora de impressão, que eu nunca testei, ela não aparece. Só aqui mesmo para você ter uma noção. Página 1, 2, 3, a sequência das páginas. Show part name. A pessoa, né, o autor pode ter colocado, ó, o nome na hora da montagem lá no Pipacura Design. Mas nem sempre precisa muito, porque você já tem os números, né? Aqui, Display Settings, você controla. Shade, ele deixa nessa cor aqui, né? White, deixa tudo em branco. Color Texture, você vê a produção normal. Essas opções aqui não precisa mexer, não é importante. Light off, light on, que a gente já viu. Back, você, black vai a cor da linha, né, se você quer que deixa, ou se quer que deixa colorido. Beleza. A próxima etapa é reset mode view. Você vai resetar para a posição inicial. Caso você já tenha dado muito zoom, né, mexeu aqui, sumiu tudo, vem aqui, pá, beleza. Impressão. Vou pular essa aqui e vou passar essa. Ó. Split view. Split, né, view. Ela divide a tela, já está dividido. Ou única view. Como já estava selecionado, né? Ou aqui, ó. Vai só para essa parte que modela. Então, impressora, essa aqui é propriedade, né, que é o dono. Impressão. Beleza, agora que vem ela, que são elas, né? Na hora de imprimir, que sempre dá aquela dor de cabeçazinha pra gente, né? Ah, será que tá no tamanho certo? Uma coisa que eu vou dizer: esse Pipacura View, ele só mostra um tamanho. Você não pode, não vai conseguir com esse programa aumentar o tamanho do seu personagem. Não é possível fazer isso aqui. Somente no Pipacura Design. Esse é o Pipacura View. Então, por que que não pode fazer isso? Eu ficava me perguntando isso também. Ah, por que que, será que não tem opção e tal? Não, não tem. Por quê? Para você aumentar o personagem, ele vai sair fora dessas linhas que são as demarcações da impressora. Se passar dessa linha, a impressora não imprime. Então é por isso que você não vai conseguir aumentar nesse programa. Então, na hora de imprimir, vem aqui, né? Já está tudo certinho, é só imprimir. Mas, se você quiser... na sua impressora, né? Ah, vou imprimir em modo rascunho, modo normal, melhor qualidade, né? Então você vai entrar ali, propriedade, tá? Minha impressora está com colorido ruim. Eu venho aqui em preto, deixa tudo em preto, dou OK e acabou. Mas se você quiser imprimir normal, só imprimir, né? Aí fica a seu critério. Aqui é só dar OK que ele vai começar a imprimir. Aqui são as páginas, quantas páginas, se você tiver. Aqui todo mundo já conhece, né? Página 1, 2, 3, 4. Você escolhe quantas páginas ou tudo. Beleza? Número de cópias, posições e tal. É simples, galera. Então, ficamos aí. Espero que tenha conseguido tirar suas dúvidas. E agradeço por ter assistido a este tutorial. Obrigado e até a próxima.